Líderes da direita global se reuniram para uma cúpula demográfica em Budapeste, na Hungria, nesta quinta-feira. No primeiro dia de evento, os participantes defenderam temas como soberania e os valores da família. A esquerda ocidental está atacando o modelo tradicional da família, dizendo que, antes de tudo, estão tentando relativizar a noção de família. A ferramenta para isso é o lobby LGBTQ e a propaganda de gênero. Eles visam especificamente nossos filhos e, portanto, temos que tomar medidas protetivas. Para que nossa civilização prospere, se quisermos transmitir os direitos, as liberdades e os valores que prezamos para a próxima geração, nossa maior prioridade deve ser preservar, renovar e fortalecer as famílias sobre as quais nossa nação e civilização são construídas. O ex-vice-presidente americano Mike Pence ainda elogiou a política da Hungria de aumentar as taxas de natalidade. Segundo ele, esta é a solução para reverter o declínio demográfico e não a abertura de fronteiras. Nacionalistas e soberanistas ocidentais elogiam há anos o modelo húngaro, que inclui rejeição do direito de asilo, luta contra as minorias sexuais e de gênero, política de promoção da natalidade, resistência aos ditames europeus, entre outros pontos.